Olá, meus amores, tudo bem com vocês? Começando com mais um vídeo aqui no canal. E hoje é um vídeo que muita gente não vai gostar, mas eu decidi que eu vou cortar o meu cabelo, tá? Eu já tava com vontade, gente, há muito tempo. Eu queria ter cortado pro meu aniversário, mas muita de vocês falou: não corta, deixa o seu cabelo crescer até o final do ano, não sei o que, não sei o que lá. Mas, gente, como eu também tô passando aí pela queda capilar. E eu também já tava com vontade de cortar o meu cabelo. Eu falei, vou cortar. Para ele ficar completamente cheinho, eu teria que cortar isso aqui, ó. Cortar quatro dedos. Foi o que o meu marido também falou quando eu pedi para ele pentear o meu cabelo de costa. E ele falou, tem que tirar uns quatro dedos para ficar bem cheinho. Porque eu já tenho pouco cabelo, né? Vocês sabem. Mas, gente, eu tô com vontade de fazer um corte no meu cabelo há muito tempo. E às vezes a gente fica se prendendo por causa das pessoas e deixa de viver. E outra, tá com vontade de cortar o cabelo? Corta, cabelo cresce. E o meu vai crescer ainda mais cheio e mais bonito, né? E eu tô com vontade de cortar o cabelo. Se eu quisesse deixar crescer, eu tinha que tirar isso aqui de ponta, tá vendo? Que é a parte que tá mais fininha do meu cabelo. Então, eu vou cortar aqui do meu jeito, tá? Qualquer coisa quando meu marido chegar. E dar uma consertadinha. Vou dividir aqui o cabelo no meio do meu jeito mesmo. E eu tenho só essas liguinhas pequenininha que eu comprei errado. Então vou amarrar aqui. Deixa eu ver. Aqui do espelho parece que tá certo. E aí eu não vou dar muita volta, não. Deixa eu ver, eu tenho que prender do mesmo tamanho o outro lado, né? Pra ficar igual. Pera aí. Pronto, gente. Prendi aqui do meu jeito. Prender com esses elásticos é muito ruim. Eu também tô sem xuxa, sabe? As minhas xuxas, tenho duas, mas nenhuma tá prendendo direito. A tesoura que eu vou utilizar vai ser essa aqui da Marco Bonner. Eu comprei só pra cortar cabelo. E vocês não me matem, não vão parar de me seguir por isso, né? E aí eu vou vir aqui. Eita. Agora eu vou cortar aqui o outro lado. Tá muito ruim de olhar por aqui. Deixa eu ver, parece que não ficou torto. Olha isso, ficou lindo o cabelo, cara. Nossa, amei demais, ficou muito moderno. Se tiver alguma coisa torta, eu peço pro meu marido consertar, mas estou apaixonada. Deixa eu ver. Ó. Tava bem tratadinho o cabelo. Tirei aqui. Deixa eu contar. Mais de 10 dedos, gente. Ai, tô renovada, cara. Nossa, eu amei demais. Se tiver alguma coisinha tortinha, meu marido conserta depois. Nossa, e foi tão rápido de cortar. Deixa eu ver aqui atrás. Vou ver aqui pelo espelho. Nossa, parece que ficou ótimo. Ai, gente.
Nossa, tô amando, ficou lindo. Caimento, peso do cabelo, ficou assim maravilhoso. O que vocês acharam? Da outra vez acho que eu cortei ainda mais curto, da outra vez que eu cortei o cabelo. E eu tô apaixonada, não sei se eu faço um Babyliss nele para dar uma mudada, acho que eu vou fazer aqui com vocês. E aí também vou tirar umas fotos. Olha como que tá meu cabelo. Igualou com essa parte aqui da frente, que era um ponto que me incomodava muito. E eu achei que eu combinei com o cabelo assim. Vou ligar aqui o Babyliss pra gente fazer um Babyliss nesse cabelo. Gente, liguei aqui o Babyliss. Não me julgue que eu vou usar fonte de calor, tá? Ó, vou usar essa Babyliss que eu uso ela raramente, gente, que é da Taife. É, eu amo ela é maravilhosa. E, gente, meu cabelo tá outro. Olha o tanto. Mesmo ele cortado, dá pra ver que ele não tem tanto volume assim, né? Mas é isso, tô apaixonada. Aí eu vou fazer a Babyliss. Eu enrolo assim, ó. Conto até 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. E. Deixa eu ver, o cabelo tá tão liso que eu nem sei se vai ficar. Se o protetor, eu já usei protetor, tá, gente? É, eu usei dessa vez o MC Livin, que tá sendo o meu protetor térmico favorito. É só vocês acompanhar o meu vídeo de rotina capilar pra vocês verem. Calma, não quero perder aqui a mecha do cabelo. Nossa, quando a gente corta o cabelo assim, assim, uma boa quantidade, nosso cabelo muda completamente. Agora eu não sei se eu vou deixar o cabelo crescer, eu vou curtir ele assim curtinho. Quando eu corto o cabelo assim curtinho, como ele fica mais pesado, eu sinto que ele cresce bem mais rápido. Também dei uma pausa da vitamina, né? Eu costumo tomar Blow Gummies, mas quando eu começar tomar ela, eu vou tirar a foto, tudo bonitinho para vocês verem. Eu tenho até a camisa medidora e é isso, mas sem pressa de cabelo crescer, quero aproveitar o cabelinho assim. E é isso. Esperar ele esfriar um pouco, que eu tenho certeza que não vai durar muito, né? Esses cachos. A franja eu nem vou mexer porque eu tô gostando do caimento dela assim. Ai, gente, não tenha medo não de cortar o cabelo. Eu sei que muita gente tem um sonho de ter o cabelo grande. Eu mesmo tinha chegado na minha meta. É, eu sempre tive vontade de ter o cabelo abaixo do peito e eu consegui. Então, para chegar de novo, demora um pouquinho, né? Um ano e meio, mais ou menos. Mas é isso. Deixa eu terminar aqui esse cabelo. Não começa a falar demais, quero ver a reação do meu marido quando ele me vê. Porque ele tava querendo que eu cortasse o cabelo. Falou assim: se quiser, vai no salão, porque é ruim cortar sozinha. E aí eu vou fazer essa surpresa pra ele. Ele me gosta de me ver de cabelo curto, vocês acreditam? Mas eu não cortei por causa dele, não, gente, porque eu já tava com vontade mesmo. E eu tô apaixonada por mim. Agora, cuidar bem pra. Não adianta ter um cabelo comprido ou curto sem qualidade de fio, né, gente? A franja eu não vou mexer, ó, porque tá bem bonitinha. E olha isso. Deixa eu fazer desse lado a mesma coisa e já volto. Prontinho, meus amores. Esse foi o resultado aqui do Babyliss que eu fiz rapidinho. Olha que como que tá esse cabelo. Tô apaixonada. Fiquei com cara de rica. Só falta a conta bancária, né? Amei demais, gente, o cabelo. Ficou assim, maravilhoso. Bem encorpado, do jeito que eu gosto. Amei, gente. Tô muito satisfeita com o meu cabelo. É, tirando a queda, né? Ele tá bem saudável. Tudo do jeito que eu gosto. Então, gente, o vídeo foi esse. Eu espero demais que vocês tenham gostado.
de acompanhar mais esse vídeo aqui no canal, né? Não vão parar de me seguir porque eu cortei o cabelo, né, gente? Pelo amor de Deus! Acompanhe aí os próximos vídeos de rotina. Não é porque eu cortei o cabelo que eu não vou mais gravar vídeos de rotina pra vocês. Vou cuidar como eu sempre cuidei. Mas eu tô mais apaixonada ainda, ó, por esse cabelo, gente. Deu mais volume. Olha que lindo que ficou. Vou mostrar de trás aqui pra vocês. Ai. Ó. Deixa eu ver aqui pelo espelhinho. E olha como ficou o cabelo. Com luxo, né, gente? Fala sério. Tô assim, apaixonada. Cabelo assim dobrou de volume. Amei demais. Pena que não pode ficar modelando sempre assim também, né? Mas aí a gente faz alguns truques pra dar, pra modelar, que o cabelo curto modelado fica muito bonito também. Então, meus amores, espero que vocês tenham gostado de assistir mais esse vídeo aqui no canal. Eu vou ficando por aqui. Um beijo e até o próximo vídeo.